questão que eu ia te colocar, Coloda, é a respeito do teu posicionamento dentro da prefeitura. Você vai fazer o papel da antessala do prefeito e vice, que vão trabalhar junto, muito bom, parabéns por essa iniciativa também. Qual é o teu posicionamento lá dentro da prefeitura? Hoje a Secretaria de Planejamento ela está próxima ao gabinete do prefeito. Ela é uma secretaria que ela não tem tanto, digamos assim, aquela visualização que outras secretarias que prestam serviço direto ao cidadão têm. É uma secretaria que trabalha mais na organização e com as equipes, né? Então envolve ali a questão dos recursos humanos, né? Entra a questão da folha do município, tem a questão das compras, licitações, tem, parece também a Guarda Municipal que está nessa secretaria, tem a questão do SIAC, tem a questão do PROCON, leis e decretos, né? Então toda a saída dos projetos de lei do município para a Câmara de Vereadores passa por a secretaria, depois a guarda, né, dessas leis e decretos, que são as normas do município, também está de atribuição da nossa pasta. O controle do protocolo, os processos administrativos que tramitam ali, parte de informática, então tem bastante coisa. Vai ser uma equipe mais ou menos encorpada para dar conta de tudo isso. O município já tem uma estrutura, né? Tem os concursados, né? E tem alguns cargos em comissão. Nessa fase, né, teve um anúncio agora, foi semana passada, do secretariado. Eu ainda estou em fase de organização, né, de transição do trabalho que eu venho fazendo, né, no meu escritório, junto com os meus sócios e com os clientes. E para poder, a partir agora de quinta-feira, né, eu vou conversar com a atual secretária da pasta, que é a Elda Brutomesso, né? Então, eu já marquei com ela, conversei com ela, tenho um diálogo muito bom com ela, e eu acredito que isso vai facilitar bastante a transição da pasta. Então, é um momento inicial de conhecer, de fazer diagnósticos, para depois acertar o passo, né, ao longo da gestão.